Buenas, pessoal. Vamos para mais um desafio de montagem de elenco aqui do Grandes Confrontos, transmitido ao vivo aqui pela Twitch TV. Os confrontos dessa semana é Schalke 04 contra o Borussia Mönchengladbach. Confronto da Bundesliga. Philadelphia Union contra o DC United. Confronto da Major League Soccer. Ajax contra AZ Alkmaar. Confronto da Eredivisie. E Galatasaray contra Beşiktaş. Confronto da Liga Turca. Começar pelo Schalke contra o Gladbach. Dá um pacote ouro premium jumbo. Três jogadores. Nossa, cadê a platina? Três jogadores do Schalke ou do Borussia. A gente tem o Vestergaard, que é do Mönchengladbach. O Strobel, também que é do Gladbach. E o Harit. O Harit, que é do Schalke 04. No máximo 4 jogadores da mesma liga. A gente tem 3 jogadores da Bundesliga. Três jogadores da Premier League, aí depois da Turca e ele depois separado. Jogador da Argentina, usando cinco jogadores argentinos. Então deu bastante entrosamento. No mínimo, três nacionalidades, acabamos utilizando seis. Tem jogadores argentinos, marroquinos, espanhóis, alemães, franceses e 76 de classificação e 80 de entrosamento. Conseguimos 77 e 80. O esquema é o 3-4-2-1 ou 3-4-3. De improviso. Tem um goleiro na meia esquerda, um meio e um volante como MC, um ponta direita e um meia esquerda na ponta esquerda. Vamos ver como é que foi aqui. No gol, Cabadeiro, de grátis. Na zaga, o Vestergaard, o Fernandes e o Funes Mori. No meio, o Harit, Strobel, Domingues e o Andujar. E no ataque, Biabiani, Soldado e o Charrechourhé. Então, esse desafio aqui saiu de graça, né? Custo zero. Todos vieram nos pacotes. Philadelphia Union contra o DC United. Dá um pacote ouro. O esquema é o 4-2-3. Tem que ter dois jogadores, ou do Philadelphia ou do DC United. Os jogadores. Um aqui do DC, que é o Jeffrey, volante. E o outro é o Wilson do Philadelphia. Pedia no máximo 4 jogadores da Major League Soccer. Foi o que a gente usou, os dois jogadores do Philadelphia e do United.
o Coman do Los Angeles. E o do Santos do Galaxy. Uma do Los Angeles FC e outro do Los Angeles Galaxy. No mínimo três ligas, usamos a Major League Soccer, a Ligue 1 e a Liga do México. No mínimo três jogadores raros, a gente usou quatro. E 80 de entrosamento, conseguimos 81. De improviso, um meia-direita na lateral direita, esquerda, MCSA Yatá no lugar dos meias. Não tem nenhum meia no time. No gol, o Vercoutre do Caen. Na lateral direita, improvisado, o meia-direita Yossin, que custou 300. Na zaga, o Simão e o Le Marchand. Na esquerda, improvisado, o Aguilar. De volante. De volantes, o Jeffrey e o Duenas. Os meias, o Dos Santos, o Pulido e o Carioca. Rafael Carioca. E no ataque, o Peralta. Então, esse aqui custou apenas 300, que foi o Wilson que foi comprado. Ajax e AZ. Dá um pacote de jogadores variados raros. Um jogador do Ajax e um do AZ. O jogador do Ajax é o Yunis, ponta esquerda. E do AZ é o Weghorst, o atacante. No máximo 6 jogadores do mesmo país. Utilizou no máximo 4. Tem 4 holandeses. Aí tem 3, 4 alemães. Depois um austríaco, um turco e um escocês. 74 de classificação, conseguimos 76. 80 de entrosamento, conseguimos 81. Ainda deu para colocar um jogador bronze. De improviso. Um ADD no lugar do lateral direito, mas que não perde tanto. Dois meio como MC, que também não perde tanto. E um zagueiro. Vamos ver o custo. No gol, Wiedwald do Leeds United. Na direita aqui o Toljan do Dortmund. Schindler do Huddersfield, Prodo do Watford, o Blind do Manchester United, que custou 850, o único comprado até o momento. O Mali custou 500, vai a 1350. Ferdo do Swansea, o Rancelar do PSV. Boyle, Cheltenham, o Weghorst do AZ e o Yunis do Ajax. Então 1350 esse desafio, com o outro vai a 1650 o total até agora. E agora Galatasaray contra Beşiktaş. Dá um pacote Prime Eletro de jogadores. Um jogador do Galatasaray e um do Beşiktaş. O jogador do Galatasaray é o Muslera, um goleiro improvisado aqui na zaga. E o do Beşiktaş é o Gono, lateral direito.
No máximo três jogadores. A gente tem no máximo dois de um clube, que são dois jogadores do Girona. Do Girona não. Do Villarreal. Foi feito com base na Liga Espanhola, o time. É, no mínimo dois jogadores raros, acabamos utilizando cinco. No mínimo 74 de classificação, utilizamos 78. E 85 de entrosamento. De improviso. Tem o goleiro ali na zaga, o meio esquerda na lateral esquerda. Um MC como meio. Bou novo custou 600, aqui do Girona. Aí tem o Gonu. Muslera custou 1.000, vai a 1.600. Tem o Murilo do Valência. O Castro do Málaga. O Fuego do Villarreal. O Guilherme do La Coruña. Fornals do Villarreal. O Granero do Espanhol. O Orellana do Eibar. E o Gomes do Celta de Vigo. Então esse aqui custou 1.600, no acumulado vai a 3.250, se não me engano. Completamos. Agora, antes de abrir os pacotes, vamos limpar a lista de transferência. Ana vai. Guilherme aqui. Graneiro. Muslera. Anabria não. Vai. Schindler. Aqui. O Blind. Simão. E acho que não foi nem o Wills. Denisov não. Não. Tô já foi. De Marchão foi. Nesnoi também. Murillo. Fuego. Viedald. Strobel. Peralta. Soldado. Aqui sim. Mali foi. Biabiani. Fornals. Bono foi. Andorra. Gomes aqui também.
Baixamos de 90 e poucos para 54 nossa lista de transferência. Agora vamos abrir os pacotes. Outro Gomes. Outro Alcott. Um carinha diferente aqui do Barcelona. 82 no overall. Bacana. O Alcott, Herman. Gago de Toivonen repetidos. Mais um técnico. Olha, uma coisa boa aí, vamos ver. Eita. Eita, é bom no drible. O Zappa Costa foi pro Chelsea. Klein repetido, Kunz repetido e o Garcia repetido. Stark, Jefferson do Braga, o Sakho e o Fellaini repetidos. Vamos ver se é alguma coisa boa agora. Raps, MacGyver, Belek, Karaman, Watkins, De Poitre repetido, Sordell. Bom, vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Até a próxima. Fui.